Era meia-noite e só havia trevas lá fora. Na prisão estavam Paulo e Silas, com feridas abertas e amarrados com algemas. Mas dos lábios daqueles homens saía um perfeito louvor. Nem as feridas, nem as algemas puderam calar o som de um verdadeiro adorador. Não há barreiras que possam impedir o louvor de um crente fiel chegar ao trono de Jeová. Se açoitado foi e na prisão lançado foi, e tentaram calar o teu som, não pare, ainda que o inferno se levante, você vai triunfante em nome de Jesus. O segredo da vitória é nunca deixar de dar glória ao que é digno de todo louvor e toda adoração. Foi assim que aconteceu com Paulo e Silas na prisão. Mesmo encarcerados, adoraram ao Senhor. Quem é que pode parar e impedir o louvor de um crente fiel alcançar o trono de Deus? Mesmo que esteja na prisão, o teu Deus vai mandar um terremoto pra te libertar. Então vai subir o som de um adorador. Ninguém pode impedir o som de um adorador chegar a Deus. O segredo da vitória é nunca deixar de dar glória ao que é digno de todo louvor e toda adoração. Foi assim que aconteceu com Paulo e Silas na prisão. Mesmo encarcerados, adoraram ao Senhor. Quem é que pode parar, impedir o louvor de um crente fiel alcançar o trono de Deus? Mesmo que esteja na prisão, o teu Deus vai mandar um terremoto pra te libertar. Então vai subir o som de um adorador. Ninguém pode impedir o som de um adorador chegar a Deus. Chegará.